gente vai ver agora aqui uma fonte, né? Fonte do Moisés. Fonte do Moisés, olha. Aqui tem também fontes de água, né? Tem, são quantos que vocês comentaram? Ao todo tem uns 5 fontes que eles usavam antigamente. Que ah, sim. Tinha da frente, quem tinha mais preguiça, pegavam da frente. Ah, sim. Aí quando lá tinha meio, tá meio sujo, eles vinham por de cá. Olha, aí que legal. Quem chegava mais cedo. Quem chegava, ah, quem chegava mais cedo. Ah, então, essa aqui tá desativada, essa aqui, né? Mas vocês têm uma que dá para tirar água, né? Dá, como é que dá para tirar água? Aqui também dá. Quando um dia, no outro dia, já tem uma água boa. Já tem água boa. A gente tira ela e é a única que tem água branca. Água boa. A gente não tá usando porque nós temos essa água da rede que para nós é barato. Sim, sim, fica fácil. Então não é necessário a gente tá usando essa. Mas que bom, né? Que tem até água, fonte de água, né? Que... E tem a fonte do desejo que a gente vai ficar devendo para o turista. Né? Ah, então a gente vai vir no outro momento. É meia hora, né, de caminhada daí até lá, né? Então no outro momento a gente vai vir para filmar lá essa fonte, né? Tem a camarinha que está madura. Se você for na camarinha, você vai ficar... Olha, que legal, né? Agora está a camarinha perto ou não? Ah, então vamos dar mais uma olhadinha ali, né? E daí a gente vai ter que fazer o vídeo aqui em duas partes, mais ou menos. Vamos, agora vai rapidinho na camarinha ou não? Lá na frente, ah, então vamos vendo. Vamos lá. Você vai filmando. Deixa eu filmar só mais um pouquinho, então, daí a gente pausa. Vamos ver. Aí. Senão os vídeos ficam muito compridos, né? Fica difícil pra postar. Já tenho quase idade que a gente tá aqui. Ah, é? Quase 30 anos, nossa. Quando a gente veio pra cá, esses animais aqui, eles eram bem fininhos. Agora já estão bem fortes, né? Esses animais não cortou ainda, não podia cortar também. Ah, sim. Esse pedacinho aqui, nós plantamos 400 pedras de uva. Uva, olha! Que delícia, né? Ai, tudo de bom mesmo. Muito bom. Tá cheio de brotos novos. É uva, tomate, ah, sim. Então a gente planta assim, aproveita a terra para tudo. Sim, já aproveita, né? Isso é bem legal também. Olha que lindo. E aqui ali por 6 horas já começa a vir os papagaios que eles dormem aqui. Mas é muito lindo de ver. A revoada, né, dos papagaios, né? Olha, eu tenho que filmar, tô devendo em vários vídeos já, a gente tem comentado dos papagaios, né? E ainda não consegui lá fazer o vídeo. Aqui eu tô esperando a SPVS vir para acompanhar eles lá no projeto deles também, né? Lá nos ninhos. Sim, sim. Ela pode mandar até o... Ela manda o seu leco para levar você daí. Sim, a gente vai... Como é que é o nome da camarinha? A camarinha, ela é conhecida como a Goodberry. Ah, e que ela é super caro lá em Curitiba, R$ 70 um quilo. E ela falou para nós que quanto mais miudinha a fruta, ela é mais cara ainda. Mais cara. É o mirtilo, né? O mirtilo brasileiro. E para nós a gente só chama de... Só de... Só camarinha. Só camarinha, né? E a Manu, que ela é a chefe, especialista, né? Tá com fruta e... Ah, sim. Tá, tem bastante camarinha. Ai, que delícia, olha ali, ó. Esse aqui a gente encontra no caminho também, né? Pessoal, essa semana e cortaram bastante. Sim. Suco, geleia. Ah, essa camarinha é uma delícia. A gente acha alguns pés no caminho também lá, né? Antigamente, nós colocávamos um fiozinho na agulha. Colocava em um em um e fazia corrente nele. Ah, pra brincar. Aí depois de comendo... O José falou isso. Aí, o meu marido, José de Lima. Da gente, ele falou que ele fazia esse de criança, esse colarzinho de camarinha. Olha que legal. Quanto mais grande fizesse, mais o cara fica comendo. Mas fica comendo ali. Olha que legal. Ele também contou essa experiência, né? De escola. Ah, que bom. Tem os caju, todos são... Vários pés de caju. Tem os caju. Ah, o caju é muito bom também. Do o caju está em extinção quase, a gente só encontra aqui, né, pra, em regiões específicas, né, o caju a gente quase não acha nas feiras. Tem os abacaxi. Caju, olha ali, quanta coisa boa, né? Muito bonito aqui. E aqui a gente marca, tem umas frutas, os pés grandes, daqui a gente está com fruta, e a gente vem... E isso, a gente vem fazer de novo para mostrar as frutas. E aí eu dou uma limpeza do ladinho, então tá legal. Então agora a gente vai finalizar lá na frente, né, pra... Para mostrar para o povo toda essa beleza aqui. Grande, né? Que é aqui do lado. Aqui. Então, a gente veio aqui agora para essa área aberta aqui, né, Selininho? Vocês recebem aqui o turista. Tem lugar para camping aqui, aqui, né? É o camping, né? A gente tem a pousada. Sim. E tem o passeio que a gente...
dá quase um dia todo o passeio. Programação. Programação. Que dá é um dia todo. Um dia todo de passeio, né? Tem a prainha, tem a parte do caranguejo, tem a parte do marisco. Do marisco para colher também, lá, né? É, que a gente, a gente usa o que temos aqui para a cozinha. Então, o recurso daqui que, mesmo, né? Da comida, eles né? Eles escolhem o tomate, eles querem comer o coco. Os frutos do mar, né? A ostra, vocês também têm que... quando a pessoa fica o dia, a gente vai até colher o feijão com a pessoa, desmariscamos o feijão e a pessoa come... Já tudo natural aqui. Que legal. Então vai ficar na descrição do vídeo aqui o WhatsApp de vocês, né? Para que as pessoas possam entrar em contato, né? Quem quer vir fazer aqui esse roteiro, né? Daqui do sítio, de tudo que vocês têm de bom. Agendamento programado também. Programado, né? Faz já com agendamento. Sim, tem a filha de vocês que dá esse suporte, né? Então a gente vai estar divulgando mais aqui. E uma outra oportunidade a gente vem, porque é muita coisa ainda para mostrar, né? Muita coisa legal que tem aqui. As verduras, a gente vai vir, né? Depois com mais tempo e vamos estar fazendo um novo vídeo, né? Então só vou finalizar aqui agora mostrando esses pés de coco aqui, né? Então obrigado por vocês terem participado do vídeo, né? Para vocês terem ajudado a divulgar aqui a Ilha Rasa, que os turistas possam vir conhecer um pouco mais o nosso lugar, né? Que é um lugar maravilhoso, encantador. Muitas pessoas já estão vindo e estão voltando, né? É um paraíso, nosso paraíso. Um paraíso. Então Deus abençoe, que Deus continue abençoando a vida de vocês aqui na plantação, nos seus projetos, tá bom? Deus abençoe. Então vou finalizar aqui, tá? Só vou aqui filmar aqui mais esse coco aqui. Então, pessoal, o vídeo de hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado. Quem ainda não se inscreveu, se inscreva, curte, compartilha. Ajuda aí o nosso canal para que a gente possa estar recebendo mais turistas aqui na Ilha Rasa. E espero que todos fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.